Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Luciana Soares. Meninas e meninos, no vídeo de hoje quero falar um pouquinho sobre esse bendito fungo do oídio que tá dando aí nas nossas suculentas. Muitas meninas e meninos aqui passando por esse problema, né? E eu tô dando uma arrumação aqui em algumas das minhas suculentas, tô arrumando aqui as prateleiras, fazendo aqui algumas mudanças. Vai vir bastante novidade aí pra vocês, fique ligadinho, que depois que tiver tudo bem organizadinho, eu venho fazendo um vídeo pra vocês, já atualizando e fazendo um tourzão. Mas eu tô aqui regando as minhas plantas, tá? Ó, eu rego, né? Porque o tempo tá muito, muito seco, tá? Muito seco mesmo, gente. As minhas bichinhas estão todas aqui, ó. Aos pouquinhos eu tô conseguindo organizar elas, tá vendo? E eu tô regando aqui. E o que, que eu estou observando aqui? Já faz mais ou menos uns 20 dias que eu fiz aqui a prevenção para as minhas suculentas. Então, eu percebi que tem algumas que tá com fungo do oídio. Vou mostrar bem de pertinho para vocês. Muitas meninas desesperadas. E, pessoal, é sério. Meninas e meninos, se vocês não cuidarem desse fungo do oídio, eles acabam com a sua plantinha. Então, vem comigo que eu vou passar várias dicas para vocês, tá? E quero falar para vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindos. Meu muito obrigada, gratidão, que Deus abençoe a todos vocês. Pessoal, tô numa dor, vocês não têm noção. O nervo da minha coluna aqui, do lado esquerdo, atacou. Tá doendo tudo, o lado esquerdo inteiro. Mas tô aqui firme e forte pra gravar esse vídeo pra vocês e cuidar das minhas menininhas aqui. Quero pedir pra vocês também um grande favor, já vai tacando seu dedinho no like, já vai compartilhando. E como eu sempre falo aqui, juntos sempre somos mais fortes. Vamos lá que eu vou mostrar de pertinho e vou falar pra vocês o que, que eu vou aplicar hoje aqui para prevenir e para combater aqui algumas que já estão com fungo do oídio. O que, que eu faço aqui pra combater essas benditas, esse bendito fungo, ok, pessoal? Vamos lá. Bom, pessoal, como é que eu trato aqui esse fungo do oídio? O que, que é o fungo do oídio, Lu? Muitas meninas me passando mensagem perguntando. Lu, as minhas suculentas tá aparecendo tipo de um mofo, umas manchas tipo de um mofo. É isso aqui que é o fungo do oídio, ó. Olha, gente, isso aqui é terrível, tá? Se você não cuidar, se você não tratar, você perde a sua plantinha, tá? Tem que cuidar. Por que que aparece o fungo do oídio nas nossas plantinhas? Pessoal, depende muito do tempo. Às vezes, no tempo de umidade seca, também tá aparecendo, porque nós estamos aqui em São Paulo, o tempo tá muito seco. Eu achava que era só na época do tempo úmido, mas não, tá, meninas e meninos? Não, não. No tempo seco também, tá dando esse fungo do oídio, esse mofo, esse negócio branco aqui, ó, que vai dando. Aqui algumas manchinhas que foi feita uma prevenção, né, que eu tinha feito alguns dias, mas agora eu já preciso aplicar novamente, tá? Porque às vezes, quando a planta está contaminada, é mais difícil de combater. Assim, já na primeira aplicação. Vocês vão precisar estar aplicando várias vezes aqui os produtinhos que eu vou apresentar para vocês. Vou dar as dicas aqui para vocês do que eu passo para tratar esse tipo de fungo aqui nas minhas plantas. Não só essa planta tá com fungo do oídio, como essa aqui também. Eu acabei molhando ela. Ó, mas fica com essas manchinhas, aí fica feio, né? Mas, você tratando, você consegue salvar a sua plantinha, tá, pessoal? O importante é vocês tratarem da planta. Tem que tratar, porque senão vocês perdem as suas plantinhas, tá? Ó, fica muito, muito feio. Gente, ó, é tipo um mofo mesmo, tá? É um mofo muito estranho, ó, tá? Tem umas duas ou três aqui no quintal da minha mãe, que eu tô percebendo que tá com fungoídeo. E mais algumas pequenininhas, de rosetas pequenas também. Mas o que, que eu percebo também com o fungo do oídio? Eu percebo que ele ataca muito as suculentas gibifloras. Eu posso estar até errada. Gibifloras, as híbridas são as suculentas que eu mais percebo aqui que dão esse bendito fungo do oídio aqui, tá? Eu, como eu falei pra vocês, eu tive uma experiência muito ruim na época que o tempo tava muito úmido, né, tava chovendo vários dias, esse fungo do oídio, ele acabou atacando as minhas suculentas. E tem mais, pessoal, passa de uma planta para outra, tá? Por isso que quando vocês forem fazer a prevenção, vocês têm que aplicar em todos, tá? Qualquer fungicida que vocês forem aplicar, tem que ser em todos. Me perguntaram, Lu, para fungo do oídio, tem que ser fungicida ou inseticida? Para fungo do oídio, como esse aqui, tem que ser fungicida, tá? Qualquer coisa que vocês possam aí comprar, que tenha alguma coisa semelhante
ou chamado fungicida. Mas eu, Luciana, pelo amor de Deus, pessoal, é o que eu faço aqui, tá? Vocês não são obrigados a fazer, são experiência minha de mais de 3 anos, 4 anos já aqui no canal. Eu sempre fiz isso aqui, não só para fungo doídio, como cochonilha, pulgão, aquele, sabe aquela cochonilha de carrapaça, aquela que gruda, aquela pretinha? Também já aconteceu de alguns cactos meu estar com aquela cochonilha. E com o que, que é que eu trato, tá? O certo é fungicida. Porém, isso aqui é o que me salva. O Botox, tá? Ele é um remédio carrapatista, né? Que fala para carrapato, para bicho de... É, para carrapato, para pulga de cachorro. Vocês sabem, né? Isso aqui a gente aplica no chão da casa, nos cantinhos, no quintal. Vai evitar muito desses bichinhos aí, principalmente para quem tem muito cachorro. Isso aqui compra na onde, Botox? Eu compro nos pets, tá? Na casa pets. Como é que eu utilizo o Botox? Isso é um produto químico, por favor, meninas e meninos, tome cuidado. Utilize uma luva, utilize uma máscara. Eu já estou acostumada, mas eu sempre coloco uma luvinha quando eu vou preparar. Para cada 1 litro de água, vocês vão colocar uma tampinha, não precisa ser muito cheia, tá? Vocês colocam mais ou menos até aqui, ó. Essa risquinha aqui da tampinha. Aí vocês colocam o produtinho e misture para cada 1 litro de água. Fez isso aqui, misturou o Botox para cada 1 litro de água. Vocês vão borrifar em todas as suas plantas, principalmente as que estão contaminadas, tá? Vocês vão borrifar. Aproveitem e já borrifem todas as outras plantinhas para prevenção. Lu, em quanto e quanto tempo posso aplicar o uso do Botox? Eu, quando a minha planta já está assim, com esse probleminha, que nem antes do Botox, eu tentei primeiro com a terra de diatomácea, que é essa daqui, ó, tá? É outro produto que é super natural, 100% natural. Então, para quem não quer usar o Botox, pode usar a terra de diatomácea, ó, tá? O Botox é químico, a terra de diatomácea é 100% natural, não é tóxica. Pode ficar, vocês podem aplicar o produto, pode ficar no sol, não vai queimar. Já o Botox, a gente tem que ter um pouquinho mais de cuidado, fazer fraquinho, não deixar no sol para não queimar as plantinhas, né? E sem contar o cuidado que é um produto tóxico, tá? Então, tome cuidado quando for utilizar. Mas não só eu, como muitas meninas aqui que eu conheço, sempre utilizou aqui o Botox, né? Utiliza aí para prevenção aqui das plantinhas e tem obtido excelentes resultados, tá? Tô tentando pegar um ângulo aqui, pessoal, porque tá meio escuro aqui. Tem obtido excelentes resultados aí para as plantinhas, né? Tem dado certo, porque o Botox, ele, para mim, ele é como um produto para mim aqui. Na minha experiência, eu utilizo ele como inseticida e fungicida. Se você não quer utilizar o Botox, né, que é um produto mais químico. Nossa, gente, meu celular tá uma benção. Vocês peguem e procurem um produto da Ford, tá? É, não tô ganhando nada, mas eu preciso falar que eu não tenho aqui o produtinho. Tem um produtinho da Ford, que ele é muito bom, e ele é um fungicida. Tem que ser fungicida. Tá até escrito lá, fungicida. Vocês pesquisem, vão atrás, busquem, comprem. Eu acho um pouco caro, é 26 ou é 28 reais um vidrinho desse aqui, tá? O Botox, ele vem assim, ó, gente, é uma tampinha. Eu não encho muito, eu coloco meia tampinha pra não fazer forte, pra no outro dia a minha planta já poder ficar no sol. Então, isso aqui rende muito pra mim, rende muito. E eu sempre gosto de estar prevenindo as minhas plantinhas por pelo menos a cada 20 dias. Já tem mais de 20 dias que eu fiz a prevenção aqui nas minhas plantas. Tinha passado a terra de diatomácea. Porém, quando a planta já está contaminada, ele não chega, ela não chega a fazer o efeito que o Botox faz. Mas ajuda, tá, pessoal? Vai secando, ó. Já começou a querer a secar. Então, vai ajudando, tá? Mas combater de verdade, quando a planta está contaminada, eu percebo que não combate. O que combate mesmo é isso aqui, tá? O fungo de oídio, pra mim, aqui, eu só consigo, quando a minha planta está contaminada, eu só consigo combater com o uso do Botox. Mas aí eu faço intercalo. O que que eu faço? Como eu passei aqui, né, nessa plantinha, eu deixei ela, não molhei ela, eu fiz questão de deixar ela aqui seca pra vocês verem, eu passei
A terra dele já tá massa, né? Eu fiz a misturinha, coei. Tem que coar, tá, pessoal? Porque senão vocês vão entupir todos os borrifadores de vocês. Para cada 1 litro de terra de argamassa, vocês coloquem 1 colher cheia, mexe bem, coa bem coadinho, coloca no borrifador, vai lá e borrifa em todas as suas plantas. Vai ficar assim com algumas manchinhas branquinhas, porque isso não é normal. Fora isso, também vocês podem usarem também o sulfato de cobre. Eu também tô sem aqui, o meu acabou, tá? Estou sem sulfato de cobre aqui, ele acabou. Mas eu também faço isso. Aí vocês podem intercalar. Vamos supor, se eu apliquei a terra de diatomassa nessa bichinha aqui já tem uns 20 dias. Hoje eu vou aplicar o Botox, tá? Vou preparar aqui para cada 1 litro, né? Meia tampinha. Vou aplicar o Botox nela todinha e naquela dali também, que essa daqui já está bem contaminada, né? Já tá já bem com bastante do fungo. As outras não. As outras eu tenho percebido que não. Posso até ser que tenha. Vamos até lá olhar junto comigo. Pelo que eu tô percebendo, as outras estão bem, porque eu tinha feito a prevenção nelas aqui com a misturinha da terra de diatomassa, então provavelmente protegeu, né? Talvez essas que acabou acontecendo isso foi porque já estava, né? Eu não tinha observado. Então, no combate assim rápido, tá, pessoal? Demora um pouco, não é assim, porque é um produto natural, né? E vocês concordam? Se vocês estão com a garganta inflamada, muito infeccionada, vocês vão precisar tomar um antibiótico, né? A mesma coisa é as plantinhas, tá, pessoal? Tem fungos, tem bichinhos que atacam as nossas plantas, que o produto natural não vai resolver. Tem que ser um produto clínico. Ó, essa aqui mesmo, ó, já faz tempo que eu tô lutando com ela, tá? Faz tempo mesmo, já faz dias que eu venho lutando com ela para combater. Ó, fica umas manchinhas. O que, que eu vou fazer hoje? Eu vou aplicar aqui, ó, como é que fica, ó, tá vendo? Esse é o bendito do mofo. Hoje eu vou aplicar o Botox. Não dá mais para eu ficar aplicando só o produto natural, porque só o produtinho natural não está resolvendo para essas que já estão contaminadas. Porém, aquela suculenta que não está contaminada, você quer fazer prevenção? Eu aconselho vocês a fazer a prevenção com a terra de diatomassa, que é 100% natural. Façam por pelo menos a cada 10 dias aplicação em todas as suas plantas. Ou com fungo ou sem fungo, façam isso que vocês vão ter excelentes resultados. Sua suculenta não vai acontecer isso. Mas a gente tem o nosso dia a dia corrido. É assim mesmo, né? Então, já tem mais de 20 dias que eu não tô conseguindo aqui fazer a prevenção direitinho como tem que ser feito, né? Quando eu pego firme, que eu faço direitinho, gente, meu celular tá muito ruim, que eu faço direitinho a prevenção, pessoal, as minhas suculentas ficam um bom tempo sem dar esses tipos de fungo, esses tipos de bichinho chato nas minhas plantas, tá? Porque como eu vou sempre aqui fazendo a prevenção. Agora, se eu relaxar um pouquinho, gente, já acontece isso aqui. E dá dó. Porque se você deixa, as folhas começam a cair, a se despetalar. Às vezes, algumas meninas me passam, meninas e meninos me passam mensagem assim, Lu, a minha plantinha, ela está toda se despetalando, caindo, as folhas caindo. O que pode ser? Pode ser um fungo, pode ser fungo doídio, pode ser aquele fungo que dá na raiz também, no substrato, fungo gnats, tá? E o que eu tenho percebido também? O Botox, ele também ajuda muito para o fungo gnats, tá, pessoal? Não só o fungo doídio, como o fungo gnats. A terra de diatomassa é 100% aprovado para prevenção. Mas a plantinha já estando contaminada, eu estou tendo dificuldade. Então, eu falei para vocês, conforme eu for tendo as minhas experiências, eu viria compartilhando com vocês. Então, eu vou partir para o antibiótico, que é o produto mais forte, o produto químico, né? O natural não tá dando certo, vou partir para o químico. É como nós, como eu expliquei, quando nós estamos com a garganta inflamada, precisa, às vezes, aí de um antibiótico. A mesma coisa é as plantinhas. Nem tudo natural dá certo, tá? Essa é a forma que eu faço aqui e tem dado certo. Quando for mais ou menos daqui uns 10 dias, eu venho atualizando essas duas plantinhas para vocês, que são as que eu percebi que estão mais contaminadas aqui com esse fungo do oídio. Tem algumas lá na minha sacadinha também, que eu tô percebendo que tá começando também a dar fungo do oídio. E o que eu percebo? As plantas que tá tendo esse probleminha com fungo de oídio são as plantas que tá em local que não tá tendo muita circulação de ar e nem tá tendo sol suficiente para elas. Eu tenho percebido isso, tá? Então, deixa a plantinha de vocês no lugar mais arejado que vocês estiverem aí na sua casa, no seu jardim, tá? Um local que bate pelo menos aí 2, 3, até 4 horinhas de sol para evitar esse tipo de fungo aqui, tá?
Então, a minha experiência com ele não é só no tempo úmido, não. Tá sendo agora no tempo seco também, tá? Por falta de sol, né? E por estar aí, talvez, num ambiente aí que não tá pegando aí tanta circulação de ar necessária. Agora eu mudei elas, né? Essa aqui eu já até acabei regando, essa aqui eu deixei para mostrar para vocês, né? Vou regar ela também agora, vou tratar com botox e quando for daqui uns 7 dias eu venho novamente observar como é que elas estão. Dependendo como elas estiver, eu aplico novamente o botox até matar. Depois vou dando continuidade aqui da prevenção com a terra de diatomáceas ou até mesmo o sulfato de cobre. E assim por diante eu vou conseguindo combater esses fungos chatos das nossas plantas. Então, as meninas que estavam me perguntando, não se desespere, tá, meninas? Não se desespere, isso é normal. Todo jardim, todos nós passamos por isso, tá? O que resta agora é a gente cuidar. Cuidem dessa forma aí, se vocês. Desculpa, pessoal. Se vocês não querem utilizar o botox, então vão atrás de um fungicida, não inseticida, e sim fungicida. Da Ford tem vários aí que são muito, muito bom. Eu super que indico para vocês. Podem ir atrás, é porque eu tô sem aqui, tá? E se não, pode usar o botox sem medo nenhum, como eu falei. Fazem fraquinho, no outro dia pode ficar no sol sem problema nenhum. Tá? E depois fazendo a prevenção aí com a terra de diatomáceas. É assim que eu venho fazendo aqui e vem dando certo, tá? E não adianta, gente, plantinha é assim mesmo, sempre vai acontecer alguma coisa, né? A gente sempre vamos ter que estar aí prevenindo as nossas plantinhas, tá, pessoal? É prevenção direto. Se ficar um tempinho aí sem fazer a prevenção, vai acontecer isso aqui que tá acontecendo aqui, tá? Bom, meninas, foi um vídeo rapidinho. Tá, vocês me desculpem que eu não tô bem hoje, mas vou ficar e tô aqui gravando esse vídeo para vocês e vou prevenir minhas menininhas agora. Muito obrigada, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos e tchau, tchau.